aí, boa noite, boa noite, meus amigos! Galera, isso aqui o Gilberto gosta, tá? Mandei bala hoje de manhã, vocês viram o omelete no vídeo de ontem. Agora vou mandar bala ao arroz com feijão e vou conduzir mais 3 horas, tá, galera? Vou conduzir mais 3 horas. É bem provável que eu vá conseguir chegar naquela região lá de Virgínia. Não sei em que lado de Virgínia, mas é possível. 3 horas consigo chegar no lado de Virgínia. Já estou aqui, bem na ponte entre New Jersey e Delaware. Daqui a uns cerca de 5 minutos, chego no estado de Delaware. Depois daí, é só mandar bala, tá, galera? Acompanha aí, Gilbertão. Vou comer agora. Em seguida, vamos ver com o Rapidinho, tá, galera? O Rapidinho aqui é mais famoso do que o Gilbertão. 36 minutos aqui parado. Agora é a hora da festa, tá, meus amigos? Agora é a hora da festa. Agora sim, agora meus planos foram todos por água abaixo. Tenho 53 minutos para conduzir e peguei esse tráfico. Ai, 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 ai. Já não consegui chegar no posto em que eu devia chegar. Vou ter que parar antes. Ih, o carro dos bombeiros está aí. Aqui quando os bombeiros estão aí, a pessoa tem que dar espaço. É lei. Tem que dar espaço. Tá vendo como os carros estão a sair? Tá vendo? Os carros começam a fugir. Fogem. Mas é que fogem mesmo. Quando o bombeiro está a chegar, tem que dar espaço. Não sei qual é o BO aí em frente ainda. É porque eu não mostro todos os BO que eu encontro na estrada. Porque geralmente é muito BO durante o dia, tá, galera? É muito mesmo. Então, o Gilbertão não mostra todos. E até porque tá, uma vez já me falaram. Gilberto, você só mostra coisa desse gênero. Eu tô na estrada, vou mostrar o que mais, galera? Eu não tenho muita coisa para mostrar. Eu mostro as coisas que acontecem. Vocês gostam de ver o dia a dia do condutor. Esse é o dia a dia do motorista, tá, galera? É bem complicado mesmo. Se for para mostrar só flores, aí é diferente. Tem que mostrar também essas coisas. Tráfico. Eu andei do Maine até aqui. Quase que não peguei tráfico nenhum. Mas agora vim pegar tráfico aqui. Geralmente o meu logbook, quando é sábado, me libera do Maine até na região de Richmond, Virgínia. Eu chego lá suavemente. Mas agora sim, já não consigo chegar em Richmond, Virginia. Vê se vocês conseguem ver. Se eu que também não faço a mínima ideia. Só sei falar que me atrasou aqui alguns minutos. Ah, acho que bateu aqui. Vocês viram? Bateu aí. É. E foi um estrago aqui no asfalto. Dois carros, tá, galera? Olhem para esta limousine. Olhem isso aí. É um Cadillac, tá? Ele foi estendido. Opa, já tem portas aí. Ele foi totalmente estendido. É um carro comercial. Número de DOTMC. Grandalhão, tá? É muito grande. Grande demais. Se for a ver, esse carro dá uns dois Cadillacs. Normal. Não um descomprido, dos médios. Olha aí. Olha a distância. O que, que vocês acham? É muito ou pouco? Ah, esse suporte aqui. Geralmente esse suporte do Cadillac é de alumínio. Eles colocaram metal e por isso é que ele começou a apodrecer. Ai, ai, ai. Galera, agora eu vou descansar, tá? Vou descansar, que tem espaço que sobra, não sei como esse horário aqui.
cheia de espaço assim. Vou descansar, mas a gente troca mais uma ideia, tá, galera? Eu parei o caminhão bem mesmo aqui na esquina. Pelo menos não vai ter nenhuma geladeira ao meu lado. Gilbertão já está de pé. Gilbertão está de pé, revisar os pneus, revisar tudo, galera. E em seguida, vazar. E outro caminhoneiro. Está a ver, né? Esse pneu que eu falei ontem. Está a ver como é que a cor dele está diferente? Tem que checar no Lowe's. Tá bom então, galera. Daqui a nada eu vou parar para abastecer, encher o caminhão. Depois trocar mais uma ideia. Já tava esquecendo de gravar a saída, tá? Lá é o posto em que eu abasteci. Agora eu vou mandar bala, tá, galera? Vou mandar bala. Gilbertão está cansado. Vocês não têm noção do quanto Gilbertão está cansado, tá? Ai, ai, ai. E dessa vez vou ter que parar de fazer manutenção no caminhão. Troca de óleo. E essa revisão aqui agora é uma revisão bem completa. Porque é a revisão de 6 meses. Então, revisão de 6 meses. Inclui troca de óleo, troca dos filtros todos, inclui filtro de ar do caminhão, filtro de água, que é o filtro do anti-freezer, o filtro, que é aquele filtro rotativo, que separa o óleo do ar, do motor. É uma troca bem, é uma manutenção bem completa. Então, manutenção de 6 meses. Geralmente, aquele filtro do ar, o do ar eu troco em 6 meses, mas o do rotativo do motor, que separa o ar do óleo, só troco uma vez no ano, tá, galera? Então aquele filtro eu vou trocar agora, daqui vou trocar só o próximo ano novamente. Então é mais ou menos isso aí que o Gilbertão vai fazer agora aí na Flórida. Mas se eu não conseguir óleo, ou não conseguir todas as partes, todas as peças que eu vou precisar, que são os filtros completos, então possivelmente vou fazer mais uma viagem e vou voltar. É por esse motivo é que eu gosto de colocar minha troca de óleo em 10 mil milhas, mesmo que a pessoa passe um pouco, 3 mil milhas, 2 mil então milha, 3, ainda está dentro da especificação, porque o óleo que eu uso, ele é recomendado, ele pode se trocar até com 20 ou 25 mil milhas, mas eu nunca vou chegar até esse ponto. Isso é uma dica. Olha, de aí com uma árvore, olha, tá a ver? Aquele rapaz também, o que que aconteceu? A árvore caiu, e estava a cair, ó, acho que só soltou. Eu puxei o máximo possível, só que eu não podia mudar de faixa repentinamente, porque tinha outros carros, né? Essa coisa, questão de segurança, a pessoa quando está a dirigir, tem que ter o máximo de atenção mesmo. A árvore caiu, e caiu agora mesmo. A hora mesmo, tipo que nós já chegamos lá, a árvore a cair. Acho que não danificou nada. Deixa eu ver aí, tá? Espera aí. Ah, minha lanterna. Espera aí, tá, galera? Acho que só desencaixou. Porque ela bateu aí no retrovisor e o retrovisor moveu-se. Tá bom, peraí, tá, meus amigos, vou se encaixar aqui esse retrovisor. Aquele caminhão que tá lá também bateu na árvore. Só que o que aconteceu? Em vez de ele sinalizar, ligar o intermitente, não ligou o intermitente. E ele também não é culpado, né? Porque aquilo havia acabado de cair mesmo na hora. Eu acho que esse caminhão também bateu naquela árvore também, esse que parou aí agora. É que o problema, ela está numa curva. E geralmente, nós aqui dos caminhões, nós andamos muito na faixa da direita. E a árvore caiu uma boa parte aqui na estrada. Só que, ao passar, nós não podemos mudar muito de faixa, porque senão acabamos prejudicando os outros carros do outro lado. Deixa eu ver. Também, viram? Tá a ver ela aí? Tá a ver? Tá a ver a cara dele lá? Acho que também danificou também o retrovisor dele também. Não sei se deu para ver aí. Ai, ai, ai. Não sou o único. Se eles não limparem isso aí, eu acho que ainda vai conseguir. Ainda mais caminhões vão bater naquilo aí. Por quê? Porque nossos caminhões, querendo ou não, nós somos mais largos. Só que eu não estava a gravar, então nem consegui apanhar a imagem. E aquilo como está na curva, você não pode também travar de repente. Eu olho como é que está a minha esquerda. Se eu ver que na minha esquerda tem carro, então solução. Mas isso aqui é fração de segundo. Solução é eu manter o volante firme e ver o que é que vai dar. Porque os carros pequenos, geralmente, ou qualquer carro, eles não são culpados da árvore ter caído. Então, por esse motivo é que tem que ter concentração. Aquele caminhão, eu, esse caminhão que estava parado lá, que vocês viram há pouco tempo, agora está me atrás, está a ver? Aquele azul. Aquele que está à minha frente. Quando ele bateu lá na árvore, parou também, parei. Eu liguei para o 911, que é o 911. Para lhes avisar, mas também já haviam lhes avisado. Acho que aquele caminhão que estava parado, o caminhão azul,
acho que também já havia lhes avisado. Eles disseram, perguntaram se estragou alguma coisa no caminhão. Eu disse que não. Era só o retrovisor, mirrors. Mas no final, nothing broke, tipo, nada estragou. E eles disseram que já mandaram lá a polícia e os bombeiros que é para ir lá cortar aquela árvore lá. E pediram obrigado. Porque aqui, por esse motivo é que falam que aqui nos Estados Unidos, um é fofoqueiro do outro. Eu peguei e liguei, porque isso aqui é para quê? Para prevenir acidente. Então, nós estamos andando, também somos fiscais. Porque aquilo acabou de acontecer na hora mesmo que eu estava andando, tipo, a hora tipo, que eu estava a chegar lá. É a hora que aquilo havia acabado de cair, ainda tinha folha espalhada pela estrada. Só que é lógico, não é? A polícia ela roda toda hora, mas ela não roda em dois minutos. Então ela não deu conta, talvez por esse motivo é que não barraram aquela faixa. Mas também quando eles barraram, vai provocar um engarrafamento aí. Mas vale a pena ter engarrafamento e não causar dano do que ficar lá e causar danos, porque aquilo pode causar dano grave. Se a pessoa pegar mudar de faixa repentinamente, é catastrófico, tá galera? Gilbertão aqui na atualidade, Gilbertão na rodagem. Gilberto, a notícia atualidade e informação. Vocês estão a ver como é que as árvores aqui ficam próximas da estrada? Só o que que acontece? Devido às variações climáticas, elas, muitas delas começam a ficar podres, a apodrecer embaixo. E quando começam a apodrecer, é isso aí. Se elas caem aqui na estrada, muitas das vezes até ocupam as duas faixas. Outras vezes só ocupam uma. Tá, galera? No meu caso, não ocupou nenhuma, ocupou a metade da faixa. Então, como ocupou a metade da faixa e estava na curva, graças a Deus, não foi nada de grave, tá galera? Espero que não aconteça nada de grave lá. Quem passar aqui na 95, depois aqui nos comentários, nessa região aqui, trouxe de South Carolina, North Carolina, se encontrar alguma árvore, sentido a Flórida. Mas acho que eles já vão limpar, porque a senhora lá do 911, ela me disse que já despacharam um carro da polícia e bombeiro para lá. Mas eu acredito que vai causar um bom engarrafamento, tá galera? Está a ver muita árvore que eles colocam aqui, muita árvore. Esse país aqui, essa região aqui, então, tem muita árvore nas rodovias. Só que é bonito, deixa a rodovia muito linda. Eles têm que diminuir, tipo, tentar afastar um pouquinho mais para lá para fora. Porque hoje até não tem tanto vento. Tem um pouquinho de vento, mas não tanto como nos outros dias. Porque aí, às vezes, quando tem vento, já vi uma vez, também foi aqui em South Carolina ou foi em North Carolina? Acho que foi em North Carolina. O policial começou, amarrou o coisa, a árvore no carro dele, naquele o Dodge dele, começou a arrastar a árvore. Os polícias aqui também trabalham muito, galera. Os polícias também trabalham que trabalham, não brincam. Eu me recordo uma vez que eu fiquei entalado lá na neve, entalado não, bem dizer, fecharam a rodovia lá em Texas. O policial, ele ficou com aquele frio todo dia avisando as pessoas que, olha, não podem andar, ficam parados, não sei o que, ficar, porque havia sempre algumas pessoas que não davam conta, queriam sempre furar. Ele ia lá, falava com as pessoas, sempre a conversar com as pessoas, cada um no caminhão dele, mas ele sempre a andar e a conversar com as pessoas. Olhem esse comentário aí. Vocês assim querem que eu responda o que é nessa pessoa aí? Ai, ai, ai. Vou vos contar. É o seguinte, eu já lhe respondi, vocês viram aí. Mas eu só estou a responder novamente, porque é a segunda vez dela fazer comentários desse gênero. O canal que eu tenho aqui, eu não estou para engraxar ou enrolar ou coisa do gênero, não. O canal do YouTube, cada um fala da sua vida pessoal, o que quer falar. Então eu coloco o que eu quero compartilhar com outras pessoas. Ele vai dizer que a minha vida só acontece coisa ruim. Você vê o quanto de boa coisa acontece na minha vida? Vai dizer que só acontece coisa ruim. Quando acontece uma coisa desse gênero, isso é questão de carga. Tem muita gente que mexe com o caminhão aqui. E são dicas. E várias dicas que eu também bebo de outros caminhonistas. Que talvez você também vai também lá comentar a mesma coisa também. Só que quando ele passa por uma coisa e ele coloca no vídeo dele, e eu vou lá ver o vídeo dele, amanhã eu fico esperto. Não vou fazer a mesma coisa que ele fez. Por esse motivo, é que a pessoa vai vendo o que o outro caminhonista faz e você tira o que te interessa. O que não te interessa, deixa para os outros. É a mesma coisa aqui. Não adianta você estar a comentar, fazer esse tipo de comentário, que não vai fazer sentido nenhum. Se você não se sente feliz com meus vídeos, vai lá e sai do canal, não assista. Para não te incomodar, não assista. Porque eu vou continuar a falar o que eu acho que eu devo falar. Agora, tem alguém aí, acho que talvez seja outro comentário aí, que disse que fez uma crítica. Ela até disse que não é uma crítica, é uma crítica construtiva. E eu concordei, ele disse que ele pediu que era para não passar a fazer vídeos assim, tipo, muito longo, assim, a explicar, com toda a razão. Então, esse tipo de comentário que a pessoa vai vendo, críticas,
que fazem com que a pessoa cresça. Agora, não é você vai me dizer que na tua vida só acontecem coisas ruins. Pega noutra, tá? Chato às vezes. Gilbertão está com fome. Gilbertão está com fome. Desde ontem que eu comi aquela marmita, já são agora 4 da tarde, sabe aí? E ainda não comi nada. Os restaurantes quase todos estão fechados aqui perto da estrada. Já liguei para uns 5, nenhum atende. Bem dizer, fechado não sei. Não tenho 100% de certeza, mas eu acredito que deve estar fechado, porque não atendem. Está complicado, galera. Vamos ver o que eu consigo encontrar em frente. Talvez vou ter que parar no truck stop. Estou com fome. No estado de Georgia, vendo o símbolo da laranja, ou nem sei se é laranja, se é tangerina. E nem sequer tem alguma aqui no caminhão, galera. Ai, ai, ai. Gilbertão não anda com nada, geralmente, no caminhão. Algumas vezes, quando der, eu levo alguma comida, alguma coisa do gênero. Mas a maioria das vezes, eu não levo mesmo nada. Não levo nada. Então, quando não levo nada, essa é a dificuldade que eu passo. Já não há lugar, tá, meus amigos? Já não tem lugar. E esse aqui é o último rest area antes lá do meu destino para descarregar. O problema é que se eu for para lá, lá não tem sítio para parquear o caminhão. E nem sei o que eu vou fazer. Ai, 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 ai. Meus amigos, eu queria parar aqui, dormir mesmo aqui. Porque geralmente a polícia às vezes não incomoda, não é mais. Naquele parqueamento onde eu paro de vez em quando, tá me devendo 3 minutos daqui, são 3 milhas. Então eu vou ver se vou parar lá. Porque aí tá bem explícito. Emergência stop only. Só para parqueamento de emergência. Região de Orlando hoje, domingão, tá quentinha, bem quente mesmo. O pessoal tá em casa, de boa. São agora que horas? São 9 da noite. 9h41. Eu tenho 50 e tal minutos para rodar ainda mais. Só que lá naquele sítio, lá onde eu vou parar, até no lugar em que vou descarregar, vai dar aproximadamente 8 milhas, 7 milhas. Essa é a questão aqui na região de Orlando. Não tem parqueamento. Não tem lugar para parquear caminhão. É muito difícil você encontrar parqueamento aqui. Então fica bem difícil mesmo, tá, galera? E lá eu não vou, mas não tenho certeza se lá vai ter lugar 6 horas. Lá paga-se, fica em torno aí de 17 dólares ou 15 dólares ou 20, não me recordo assim, 100%. Mas lá paga-se. Só que mesmo você pagando, às vezes não tem lugar. Como hoje é domingo, possivelmente muita gente vai estar a sair esse horário. Ou já saiu, vai descarregar amanhã nos outros estados. Eu sei que eu encontro algum lugar lá, mas não garanto tanto. Antigamente, quando eu trabalhava com a Amazon, eu parava muito no Walmart. Porque eu só andava com um Babtel, né? Babtel aqui só com cavalo. Só que mesmo assim, uma vez, um amigo meu... Eu já vi uma vez aqui no YouTube e outra vez um amigo meu também. Ele me disse que lhe deram multa no Walmart. Lhe complicaram no Walmart por ele ter parqueado lá o caminhão. Comigo nunca me deram multa, só me acordaram de noite. Isso foi em Michigan, me mandaram sair do parqueamento. Mas também já vi aqui no YouTube alguém que disse que lhe deram multa. Um brasileiro levou multa no Walmart por ter parqueado no Walmart, trancaram o caminhão dele. Então, estes dias aqui fiquei com receio de parar no Walmart. No Walmart já não paro mais. Se for fazer compra de dia, tudo bem. Se for de noite, tem que ter muito caminhão lá. E eu vou também ver também no review daquele Walmart lá. O review é tipo o quê? Os comentários que outros motoristas deixam. Se eu encontrar já um comentário lá dizer que alguém levou multa lá, já não paro mais lá. Mesmo aqui que se paga, também não tem lugar. Esse rapaz aí me viu a passar, me fez o sinal, acho que ele vai sair. Vou esperar ele sair e encostar o caminhão lá. Porque senão é complicado aqui. Essas horas, lugar aqui na Flórida, em Orlando especialmente, e duas regiões, Orlando e Miami. É muito difícil de estacionamento. Até naquela Boise que eu vou lá em Miami, eu consigo estacionar na parte de fora. Agora nessa daqui, nem na parte de fora tem lugar. É difícil. Meus amigos, já consegui um lugar, tá? O rapaz saiu, ele até nem foi embora ainda, tá parado aí, está vendo? Tá parado lá. Ele só liberou mesmo o espaço para me estacionar o caminhão.
Vou encerrar aqui o vídeo agora, tá, galera? Espero que vocês tenham gostado. Inscreva no canal, partilha nesse canal. Vídeo de dia pra vocês com felicidade, rumo a 50, tudo de bom. Uma ótima segunda-feira, um bom dia de trabalho. Quem estiver no hospital se recupera, o Gilbertão tá aqui. Vou pagar o parqueamento e vou vir descansar, tá, galera? Comi hoje, tá? Vocês estão a ver essas imagens aí? É isso foi que eu comi hoje. Tá, meus amigos? É difícil. Muitos restaurantes estavam fechados, então não teve tanta coisa. A gente se fala amanhã. É nóis. Fui!